Isabel também é. Não é verdade, Isabel Angelino? É verdade, comigo estão já os Santa Maria uma vez mais aqui no nosso palco e fazendo aqui a contabilidade do grupo. Filipa, olá, boa tarde. O que é que se passa? Falta um dos vossos elementos. Falta o Luís. Neste momento não está connosco esta tarde porque teve um problema de saúde, portanto esteve internado, está numa fase de recuperação, mas no início do mês de abril ele voltará a estar connosco. Não está aqui, mas está em casa a ver-nos com certeza, não é? Eu penso que sim, provavelmente está. Beijinho para ti, Luís. Um beijinho, Luís. Rápidas melhoras. Volta depressa aos Santa Maria. Santa Maria com este álbum Reflexos. Vocês têm bons reflexos? Eu acho que sim, as coisas têm corrido bem. Este álbum para nós tem sido bastante importante. Foi um álbum que nós tentamos demonstrar o amadurecimento que a banda foi sofrendo ao longo destes 4 anos. É provavelmente o álbum que mais nos agrada aos vários elementos da banda. E é um álbum, portanto, que nós optamos no mês de dezembro por fazer uma reedição desse trabalho com mais 3 temas novos. Numa onda, se calhar, ligeiramente diferente daquilo que as pessoas estão habituadas a ouvir por parte de Santa Maria, a nível de som. Este. Toca, toca, João. Esta minha tem uma voz extraordinária. Parabéns pelo vosso sucesso. Continue, Isabeli. Obrigada, João. E estava então eu a dizer que estes temas também têm, de facto, incluído a voz do grande amigo nosso e do grande profissional que é o Sheila. Para quem ainda não teve a oportunidade de ouvir, recomendo, porque acho que vale a pena. O melhor é mesmo comprar este CD, que traz juntamente consigo uma faixa interativa. Sim, é uma faixa que nós optamos por incluir neste álbum, apesar de nos outros já ter de facto alguma coisa onde as pessoas pudessem procurar algumas curiosidades acerca da banda. Inclui alguns dos nossos telediscos, o historial de cada um dos elementos da banda, fotografias individuais, fotografias coletivas, portanto, o historial geral. Muita coisa para descobrir neste Reflexos. Para já, vamos sim redescobrir este tema, não é, Filipa? Exatamente. Um grande sucesso do Santa Maria. O primeiro grande êxito, não é? Eu sei, tu és. E eu sei que vocês são fantásticos. Santa Maria!